E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Rogério Gimenez para mais um vídeo aqui do Vida de Advogado. E no vídeo de hoje eu vou falar um pouquinho o porquê que eu não falo de política aqui na página. Então, o tema de hoje é política. Bem, pessoal, ultimamente o que mais tem se ouvido por aí na internet, na rua, em qualquer lugar que você vai, é o assunto política, que atualmente gera um discurso de ódio sem precedentes, né? Tipo, as pessoas não respeitam a opinião do próximo, já querem impor o que entendem, se é que entendem, enfim. E acabam criando assim uma confusão que fica meio generalizada e é meio chato. E a página, o intuito da página, ela se chama Vida de Advogado. O que que é isso? Ela conta o dia a dia de um advogado. Se eu estivesse metido na política, né? Se eu estivesse lá dentro da política, eu até poderia falar de política na página do Facebook ou nos vídeos aqui do YouTube, porque faria parte da minha vida. Mas eu não estou na política, então não tem por que eu ficar falando desse assunto aqui no canal e lá na página do Facebook, postagens, enfim. E se você quiser ver coisa de política, esses escândalos, esse bafafá, essa tempestade, mimimi e o que mais rotularem, é só você abrir o Facebook. O que mais tem é sobre isso é no Facebook. Então, assim, sabe? Eu não vou falar de política na página, porque eu posso agradar algumas pessoas e desagradar outras pessoas. E com isso acabar perdendo tantos seguidores, curtidas, por um assunto tão, na minha opinião, né, que não vai me levar a nada, que, sei lá. Se eu tivesse na política, até faria sentido, mas como eu não tô na política, então eu não vou falar de política. Ah, mas você não fala de política. Sim, eu, Rogério de Almeida Gimenez, eu falo de política lá no meu Facebook, pessoal. Quem quiser, ver qual é a minha posição, o que eu acho, o que eu penso, tá lá no meu Facebook, né? Arroba Almeida Gimenez, você me encontra, tá? Agora, se você quiser me adicionar no Facebook, deixa um recadinho, manda uma mensagem. Oi, Rogério, eu sou da página lá do Vida de Advogado, eu te sigo, tal, não sei o quê. Posso te adicionar aqui no meu Facebook? Beleza. Porque quando a pessoa manda convite pro meu Facebook, mas não manda nenhuma mensagem, nem pelo menos falando de onde que ela é, daí eu nem aceito. Eu nem aceito. Então, assim, se você quer entrar no meu Facebook, manda lá o convite, mas manda uma mensagem junto se apresentando. Daí eu aceito, tá bom? Então, sem política aqui nas páginas do Vida de Advogado, Vida de Advogada. No have política, não terá, não teremos política aqui na página, ok? Sem política. Vamos manter o bom humor, a ironia, que faz parte de mim. Então, bom humor, ironia e do jeito que tá ótimo, sem política. Tá bom, pessoal? Um grande abraço e até a próxima, se Deus quiser. Tchau, tchau.